Além da Matrix. Olá, pessoal! Tudo bem? Que o nosso universo possui mistérios quase insondáveis, nós sabemos. Afinal de contas, garanto que você não conseguiu entender totalmente aquele vídeo sobre os buracos negros expelirem matérias. E caso tenha entendido, já deixe uma curtida neste vídeo. Buracos de minhocas, buracos brancos, viagens temporais são tantas coisas que podem ocorrer neste universo que se torna difícil acreditar ou até mesmo explicar cada uma delas, não é mesmo? Hoje, nós vamos falar sobre o vazio que ocupa o espaço no universo, a matéria escura, conhecida por uns pelo nome de matéria negra ou vazio espacial. Então, já vai pegando seu caderno, porque nós vamos te dar uma aula sobre o espaço sideral e explanar tudo o que a NASA sabe sobre a matéria escura que preenche o nosso universo. Já se inscreve no canal, ativa o sininho para estar sempre atento às novidades do canal e ficar sempre além da Matrix. Como você viu no nosso último vídeo sobre espaço sideral, há muitos mistérios que nós ainda não entendemos ou temos uma resposta concreta e decisiva para eles, como, por exemplo, se os buracos de minhoca existem de fato ou não. E assim é para muitas coisas no universo, pois a ciência ainda não tem uma resposta precisa para cada uma delas, ou seja, algumas coisas ainda são teorias em busca de respostas concretas, aguardando que encontrem a resposta para elas. E hoje, nós vamos abordar sobre uma delas, que apesar de tudo, tem uma resposta correta, mas ainda assim é um mistério para algumas pessoas. Nós iremos falar sobre a matéria escura, que preenche todo o nosso universo. Então, antes de tudo, precisamos pontuar que a matéria escura pode ser definida como uma grande matéria de natureza desconhecida, que afeta gravitacionalmente a dinâmica de todas as galáxias e, de grosso modo, do universo também. Alguns cientistas acreditam que a matéria escura é formada por objetos celestes compactos e supermassivos, como buracos negros primordiais, aquele que, segundo a ciência, não é formado por um colapso de superestrela, mas sim pela extrema densidade da matéria do universo durante a sua expansão inicial, ou partículas hipotéticas e indetectáveis, ou seja, partículas teóricas e nunca comprovadas cientificamente. Agora que você sabe o que é matéria escura, de forma superficial, vamos adentrar mais nela e conhecer de forma mais profunda sobre. Algo importante de pontuarmos sobre a matéria escura é que ela compõe 95%, sim, 95% do universo que habitamos. O único, ou será que existem multiversos? E que ela também é feita de algo que nós não temos noção e muito menos conseguimos deduzir o que é. Mas, para desencargo de consciência, chamamos de neutrinos inertes. Referente à composição dela pelo universo, sabe-se que um terço dela não interage de forma alguma com os corpos, ou seja, não há interação eletromagnética com nada, o que não permite a absorção de radiações ou emissões delas também. Entretanto, algumas observações de cientistas nos dizem que ela é capaz de interagir com outras matérias ordinárias, o que eu e você já conhecemos por sinal. Mas pelos nomes de elétrons, nêutrons e prótons, e também por algumas partículas em modelo padrão, da forma mais pura. Mas, se nós não vemos ou apalpamos a matéria escura, como se deu a sua descoberta? Ela surgiu através de uma dedução que foi feita a partir da observação dos efeitos gravitacionais, que não existiriam caso não fosse considerada a existência da matéria ordinária que forma os planetas, estrelas e até mesmo as galáxias. E para te dar mais precisão nos dados, saiba que apenas 5% da massa do universo inteiro é constituída a partir de bárion, matéria ordinária, vulgo coisas que possuem massa. Os outros 25% são formados pela matéria escura, e o restante, que é uns 70%, são formados por um tipo de energia, completamente diferente das demais, o que chamamos de energia escura. E vamos falar da forma mais direta, do que é composta ou feita a matéria escura. Como dissemos acima, não temos a resposta exata e absoluta para isso, então existem apenas teorias, nem todas satisfatórias, sobre o que é feita esta matéria.
Contudo, existem duas que agradam boa parte do público físico, que são as seguintes. As estrelas anãs marrons e os buracos negros primordiais são a composição de matéria negra, devido ao fato de serem objetos de tamanhos absurdos e dotados de uma quantidade absurda de massa, sem contar da detecção quase impossível. Isso o torna a chave para a explicação da matéria escura. É isso que os cosmólogos afirmam. A segunda teoria diz que a matéria escura é formada por um tipo hipotético de partícula, os neutrinos inertes. Mas o que são os neutrinos inertes? Eles são muito mais massivos que os outros neutrinos conhecidos. E, em tese, eles não interagem com nenhum outro tipo de força presente no modelo padrão, mas apenas por meio da gravidade. Mas vamos recapitular tudo? Afinal de contas, sei que é muita informação complexa. Se nem os cientistas ainda dominam sobre ela, imagine eu e você, meros mortais. O nosso universo é extremamente completo e complexo. Possui inúmeros elementos, todos se complementam para que existam. Seja as estrelas, planetas, sóis, átomos, moléculas, matérias e tudo aquilo que é referente à sua funcionalidade. E do contrário do que muitos pensam, a matéria escura é importante sim. Sem ela, o nosso universo não existiria como é, pois não haveriam estrelas e muito menos galáxias, ou estrelas que fossem parecidas com o Sol. Tudo isso seria quase impossível. Dizendo de forma astronômica, o papel da matéria escura é essencial para o universo, pois, sem ela, as galáxias não seriam capazes de girar e se mover de forma ágil o suficiente para permanecerem aglomerados. Bom, de toda forma, o conjunto de evidências que sustenta a existência desse material é esmagador, só que passa despercebido. É como se o nosso universo não a tivesse. A nossa galáxia não possuiria sequer os elementos que tornam a nossa vida possível de existir. É complexo de entender a importância dela, mas ela é a peça-chave para tudo. Mas qual foi a influência dela no Big Bang, na criação do universo, afinal de contas? Ou melhor ainda, o que aconteceu após o Big Bang, como ela surgiu? Embora estamos falando de forma hipotética e teórica, sabemos que a matéria escura deve ter existido na mesma quantidade desde sempre. A presença dele componente diz que a matéria escura está aqui desde que o universo tinha alguns milhares de anos, pois a maioria da produção da mesma só é plausível na primeira fração de segundo após o Big Bang, ainda que, cosmologicamente falando, ela não se torna tão importante assim. Só que, como a matéria normal surgiu com a matéria escura, foi apenas uma pequena questão de tempo para ela e a gravidade entrarem em colapso nas regiões mais densas do universo, o que formou as primeiras estrelas e as pequenas galáxias. Não é uma afirmação científica, mas e se os três pilares da criação forem o resquício mais antigo disso? Ou melhor, eram, pois os pilares da criação foram mortos por uma estrela morta. Irônico, não é? O que uma supernova não faz? E como estamos falando do nascimento de tudo, que tal falarmos sobre as primeiras estrelas? Elas não tinham nenhuma ligação com a matéria escura, mas não fecha seu vídeo não, por favor, vou explicar. As primeiras formações eram basicamente de nuvens moleculares de gás, em geral hidrogênio e hélio. E devido à falta dos elementos mais pesados, as primeiras estrelas irradiavam e esfriavam de uma maneira diferente das que nós temos hoje. É como esses corpinhos celestes seriam e teriam vida curta, pois estavam queimando seu combustível, força nuclear, de forma que era mil vezes mais rápido que o Sol. E quando o núcleo de uma estrela fica sem combustível, elas se contraem, esquentam e queimam seus elementos cada vez mais pesados. E em dado momento crítico, a pressão de radiação da estrela irá cair na medida que o combustível estará abaixo, o que acarreta o colapso do núcleo sob a própria gravidade, provocando a explosão que matou os pilares da criação, uma supernova. E onde entra a matéria escura nisso tudo? Como as supernovas ocorrem de forma rápida e em ondas, elas despejam muitos materiais pesados, que são disponíveis até hoje, como carbono, oxigênio, nitrogênio,
fósforo e enxofre, que também exigem das estrelas para que elas vivam e morram, assim reciclando seu interior. De modo que contribui significativamente para a formação de planetas como o nosso, ou seja, rochoso e com composto orgânico. Esses elementos não precisam ser sempre criados, mas retirados e também reutilizados. E é aí que entra a matéria escura. É nesse aglomerado de estrela que ela desempenha o seu papel vital. Durante as supernovas, como já disse, os elementos que sobraram são ejetados com grande rapidez. E devido a essa influência gravitacional da matéria escura, o fato de ela continuar a agir sobre a matéria normal que tenta escapar faz com que o universo consiga manter toda a sua estrutura unida. Se não fosse por essa gravitação adicional que a matéria escura fornece, a grande quantidade de material ejetado por uma supernova, que ocorreu frequentemente no começo de tudo, simplesmente iria escapar pelo universo, por todo sempre, pois nada iria refrear ela. E quando uma futura geração estelar tentasse se formar, não haveria material pesado suficiente para isso, comprometendo o desenvolvimento espacial. Ou seja, somente com a presença dela em nosso universo seria possível formar um planeta como a Terra, consequentemente, eu e você. E quando falamos da composição do universo, apesar de muitas serem hipotéticas e teóricas, algo é inevitável de saber. A matéria escura, apesar do seu mistério insondável, ela é totalmente fundamental para a existência da vida. Mas e aí? Conseguiu visualizar um pouco a importância dessa matéria? Que, por sinal, é mais misteriosa até mesmo que os buracos negros? Pois os buracos negros podemos provar que existem e dizem como surgiram. Mas a matéria escura é um pouco mais complexa, porque tudo o que nós falamos sobre ela ainda é hipotético, sem algo palpável e assertivo sobre ela. A famosa teoria que agrada boa parte dos cientistas, isso que podemos tomar por base e norte a seguir e crer no que diz respeito a ela. Só me responda uma coisa, gostou do vídeo de hoje? Apesar de ser extremamente complexo e de difícil compreensão, deu para dar um norte sobre a matéria escura, não é mesmo? Não se esqueça de compartilhar o nosso vídeo e ativar o sininho do nosso canal, pois muito mais vídeos estão por vir. Tudo para que você esteja sempre além da Matrix.